pela direita, passará regressando na 200, né? Zona 00. Pilote, Charlie Eco, pouso autorizado 06, vento no 60 graus, zona 09, ajuste no 012. Ok, autorizado pouso, Juliette Charlie Eco. Azul 4, 2, 1, 8, Jato 1, 3, 0 graus, 0, 8, 9, autorizado para lá. Nunca mais quero ver uma 4, 3, 9. Começa a ser um pouco de coisa de manhã. Ali eu mantenho esse tipo de coisa. Azul 4460, Jato 1, 40 graus, 09, 9, autorizado decolagem, curva direita. Rio decolagem 06, com curva direita, azul 4937180 na área de G.